Chamada oral e a prova escrita, né? É, não, não é palestra. Mas só pode abrir o caderno de provas quando a gente falar, cara. Tá? Você tá indo no dia evento, você tá no seu vestibular, cara. Né? É só palestra. Alguém, algum de vocês?
você já fez o vestibulado no próprio da FAT? Da FATEC? Como você já prestou o vestibulado? É que a gente que faz, né? Prova, é que faz, faz processo seletivo. Eu fiz essa pergunta, a maioria de vocês já conhecia a Fundação Fátima, né? Não. Vocês vieram pelo tempo. Todos na área de TI? Secretariado. Gestão comercial presencial ou EAD? Presencial. De qual unidade você está? Da 4? Ipiranga? São Paulo? Eu sou professor lá na Ipiranga. E aqui na São Paulo também. Então, devemos nos encontrar qualquer dia. É, noturno ou matutino? Eu dou aula de manhã, de quarta e quinta. É, eu não dou aula em GECOM, dou aula em eventos lá. Mas eu já dei aula em ADS também, lá na, pra, na disciplina de gestão de projetos. E vocês entraram agora na FATEC também, tá? Todos vocês? Não, eu estou no último não. Você estuda aqui, na São Paulo, né? Vou mudar esse, né? Algum de vocês já terminou a graduação lá? Todos foram no entrado, mudaram aí. Ah, já tem uma. Unidade. Uma colega, essa aí. Não sei se vai ficar mais amigo dela. Eu já percebi que tem mais sinergia. É do meu sindicato, é o corporativo. Segunda também, com respeito. Vamos lá, né? Deixa eu me apresentar formalmente, falar um pouco do evento para vocês, qual que é a proposta hoje aqui de manhã. Eu sou o Douglas, eu trabalho aqui na FAT já há 9 anos. Eu costumo dizer que eu tenho, posso escrever uma biografia, Minha Vida e o Centro Paula Souza, porque eu já fui aluno, aluno do técnico, do tecnólogo, da pós, né? E aqui na FAT, que é a Fundação de Apoio ao Paula Souza, eu já estou há 9 anos cuidando de projetos. Atualmente eu integro a equipe que está implantando esses dois cursos de pós-graduação que nós estamos lançando aí, um de Internet das Coisas, que o Fábio é o coordenador, depois ele vai se apresentar, e também um outro curso de pós semipresencial em Business Intelligence. A FAT já tem 30 anos de história, esse ano ela completa 30 anos, ela foi criada por professores da FATEC, é por isso que a nossa história tem muito a ver com as unidades, com a FATEC, né? Os nossos fundadores vieram aqui da FATEC São Paulo, eles se uniram em 87 para criar essa fundação, para ela ser um braço para desenvolver projetos. E de lá para cá a gente já desenvolveu centenas de projetos na área de tecnologia, na área de qualificação, a gente faz processos seletivos também, como as provas de vestibular e vestibulinho, não só das FATECs, mas dos institutos federais.
de outras instituições, já fizemos concursos da CET, da Companhia Docas de São Sebastião. Lá no site da gente vocês vão conseguir ver alguns cases que a gente realiza. E aí, em comemoração a esses 30 anos, a gente vem fazendo uma série de ações, né? Além de lançar novas parcerias, criação de novos cursos, a gente também está com esse calendário de palestras. Essa aqui é a primeira que a gente oferece gratuitamente para quem está interessado em alguns temas onde a gente tem especialistas, né? A gente tem um corpo de especialistas mais focados na área de turismo, que eu estou aqui, algum grupo de professores também, na área de meio ambiente, na área de tecnologia da informação e na área de gestão. Essas são áreas onde a gente hoje tem um corpo de especialistas fixos aqui na Fundação para desenvolver projetos e cursos. E é por isso que a gente deve trabalhar com esses temas nesse calendário de palestras. Então, fiquem atentos aí, que pode ser que logo a gente faça uma nova comunicação e aí, de repente, vocês tenham algum amigo, alguém que queira assistir uma palestra, ouvir um pouco de alguma área temática, a gente deve fazer alguns outros encontros aqui nesse formato. Tá bom? Nossa proposta hoje é que o Fábio apresente para vocês um panorama do que é a internet das coisas hoje, né? As aplicabilidades, e de certa forma também dizer um pouco dessa nossa visão que vai para esses cursos de pós-graduação. É um prazer receber vocês aqui. A gente teve 38 inscritos. A gente, como vocês estão vendo, a gente tem uma limitação aqui de espaço físico, não conseguiu trabalhar com muitos mais inscritos, mas mais importante do que a quantidade de pessoas que venham é a qualidade, né? Então aproveitem, interajam com o especialista, porque ele tem um currículo, tem um gabarito excelente. Muito obrigado pela presença. Se vocês, por favor, preencham aí o e-mail corretamente, eu devo enviar essa semana ainda o certificado dessa palestra para vocês. E além disso, vocês vão ter o meu e-mail, vai ter um canal aberto de comunicação e o site da Fundação também tem lá os canais de comunicação para aquilo que vocês vislumbrarem como interesse aqui da gente, tá bom? Muito obrigado pela presença, tenham uma boa palestra. Legal, não esqueçam de preencher, por favor, a lista. Fábio, são todos seus. Vamos começar com a chamada oral. Bom dia, pessoal, tudo bem? Podia fazer uma palestra depois de turismo prática, né? Para algum lugar, sim, para poder favor, conhecer. Vai ser um prazer de roteirizar o grupo. Sim, fazer um walking tour. Bem, bem-vindos, obrigado aí por estarem aqui nessa manhã. Não é fácil acordar cedo num sábado, né? Mas espero que vocês aproveitem, que gostem da palestra. Tirem as dúvidas que vocês, porventura, tenham durante a palestra nesse tema. O objetivo é dar uma visão geral do que é a internet das coisas, de como está o status atual desse tema, e também falar dos desafios que existem hoje para que essa internet das coisas cresça cada vez mais. Alguém sabe aí o que é a internet das coisas? Poderia me ajudar a definir isso antes da gente começar? É nessa linha, ligar tudo na internet, né? Ligar as coisas na internet, colocar as coisas trabalhando em rede. Quais as vantagens disso? Só para a gente já ir começando a discutir. Isso tem alguma vantagem? Por exemplo, tem uma geladeira que sabe que está com alguma coisa, ela já compra. A geladeira é o caso típico, né? Todo mundo sabe da geladeira, né? Eu acho que quando a gente mora sozinho, aí chega em casa, abre a geladeira e não tem nada. Se a geladeira fosse inteligente e comprasse para a gente, era melhor, né? E quais os problemas que isso pode trazer para a gente? Vai comprar muito, alguma invadir o sistema. Sim, invasão do sistema, né? Imagina um carro autônomo, um carro que se conecta com as rodovias, com as vias. Esse carro está lá interconectado na internet. Uma pessoa mal intencionada, um hacker, pode invadir o sistema desse carro e causar um acidente. Então isso é um risco que você tem, que você se expõe ao conectar coisas na internet. E isso acontece, nós vamos falar um pouquinho de alguns casos aqui, mas já aconteceu várias vezes em testes de coisas que estavam conectadas na internet e que foram aí, em algum momento, invadidas, hackeadas por pessoas mal intencionadas. Tudo bem? Vamos lá então? Mas tem mais coisa boa ou mais coisa ruim? Ah. Tem mais coisa boa, né? Eu sou um otimista, eu olho sempre pelo lado positivo, né? O copo está
quase cheio, ao invés de quase vazio, né? Meio cheio. Bem, hoje eu trabalho no Tribunal de Contas do Estado, sou diretor da área de sistemas, mestre em ciência da computação pela USP, na área de segurança da informação, então eu tenho um pouquinho olhar nesse aspecto também de segurança. Alguns cursos de pós-graduação, ganhei o prêmio Security Leaders 2013 na área de governo. Sou avaliador do MEC, da avaliação de cursos superiores para fazer autorização, reconhecimento desde 2004. E tem um livro publicado que saiu agora recentemente, essa semana saiu a versão de EPUB do livro, né? A versão para tablet, para Kindle, na Amazon, no Google, livro sobre roteadores Cisco, guia base de configuração e operação, então está disponível também agora na versão digital. É esse livro, né? Vamos lá então. Um pouquinho do que a gente pretende ver aqui hoje. Ah, nem sei se está na ordem certinha, mas vou fazer uma introdução, apresentar para vocês um vídeo que eu tenho, que eu acho bem legal, que mostra no YouTube as possibilidades da internet das coisas. Um dia na vida da internet das coisas, desde a hora que o cara acorda de manhã, indo para o trabalho, o que acontece, como isso pode ajudá-lo no seu dia a dia. Volta lá na introdução para a gente só falar, mostrar o que no sumário. Depois a gente vai ver um pouquinho a evolução da internet, porque é a internet das coisas, então isso tudo teve um caminho grande para chegar até esse status que nós temos hoje. A transição para a internet das coisas, como que as coisas começaram a migrar para a internet, para chegarmos então a fazer uma definição aí mais clara, mais precisa do que seria essa internet das coisas. E aí vamos ver os pilares da internet das coisas, quais são as principais bases que tornam a internet das coisas possível, algumas aplicações que já estão sendo feitas para essa tecnologia, para essa nova visão, dispositivos e soluções utilizados na internet das coisas, e desafios tanto tecnológicos, quanto de infraestrutura, quanto desafios na área de segurança. Tudo bem? Então vamos lá. Então pode pôr o vídeo. É um vídeo rapidinho, mostra, é bem interessante, que mostra aí as possibilidades que a internet das coisas traz para a gente. Pode pôr em tela cheia. Interconectada, nota quando o cara sai, já regula a temperatura. O carro conectado, já sabe para onde ele vai, já coloca no GPS o destino. Uma sopa de letrinhas de protocolos envolvidos, tecnologias envolvidas. O carro vai sozinho também, né? Os carros autônomos já são realidade, já estão sendo testados. Já lá, ele se conecta nos estacionamentos para verificar onde tem vaga, já manda o endereço da vaga para ele. Achar vaga em shopping hoje é uma tristeza, né? Imagina você chegar, o cara já sabe onde tem vaga. Então tem sensores, né? Que mandam toda essa informação para a internet, permitindo que as coisas se conversem. A mãe de uma pessoa na academia sendo monitorada também, os seus
sinais vitais, sendo enviado para a internet. E a filha dela, uma filha preocupada, interessante, monitorando, vendo tudo, está tudo bem. Pelo próprio tablet dela, sabe qual que é o, como é que está a situação da saúde da mãe dela, batimentos cardíacos, o que ela está fazendo. E Big Brother, né? A gente fica olhando. Para namorado e namorada, isso é ruim, né? A pessoa faz uma compra pela internet, já recebe o endereço, põe numa caixinha, põe no lado de fora, vê um drone, pega e faz a entrega. A Amazon já está fazendo teste com esse tipo de entrega. Ideias de mostra, que mostram pra gente aí as possibilidades da internet das coisas. O que vocês acham? Muita ficção científica? Não, não tá muito. Não tá, mano. Tem muita coisa, muitas coisas dessas aí já acontecem, né? Eu tenho aqui, ó, um relógio da Apple, que já tem GPS. Então quando eu vou andar de bike, eu gosto de andar de bike, já vou aqui, ele já mapeia tudo por onde eu passei, distância, velocidade média, meu batimento cardíaco. E tudo isso depois ele manda para a nuvem, que eu sincronizo com o meu celular. Então, é uma realidade já, o caso da senhora na academia. O caso da entrega por drones, a Amazon está testando isso muito efetivamente para poder agilizar a entrega, para poder diminuir os custos da entrega. Carros autônomos, Google. Recentemente até teve caso aí que um carro autônomo da Google bateu, se envolveu num acidente lá, mas já tem carro autônomo. Eu estou esperando ainda esse negócio da vaga de estacionamento, né? Porque para mim ia ser uma beleza, porque eu odeio chegar no shopping lá, achar uma vaga de estacionamento é terrível, né? Já tem aquelas luzinhas que mostram lá onde tem vaga, mas se tiver aí, chegar no carro já, olha, estaciona aqui porque aqui está vago, putz, ia ser sensacional, né? Isso eu não sei ainda se já existe ou não, mas o caminho, a base para isso já está construída, né? Vamos lá então. Gostaram do vídeo? O que vocês acharam? Interessante? Desculpa, qual é o nome do vídeo? Um dia na vida da internet das coisas. Bem, tudo isso tem uma dependência grande da internet, né? E como nós chegamos até aqui? A internet hoje ela pode ser dividida em quatro fases. Desde a sua, do seu início até meados aí da década de 90, início da década de 90, é conhecida como a fase 1, que era a fase da conectividade. Então a internet surgiu lá na década de 60. Sabe como surgiu a internet? Alguém pode me dizer por que a internet surgiu, qual foi a necessidade, de onde ela partiu? Comunicação entre as faculdades, né? Entre as faculdades, entre... O trabalho militar nos Estados Unidos. Sim, o embrião da internet é a chamada ARPANET, que era uma rede que interconectava institutos, organizações militares, e o objetivo, quando foi criado o endereço IP, o protocolo IP, era que as coisas, os quartéis, continuassem se comunicando, mesmo em caso de ataque a um dos nós desta rede. Então, essa é a origem do protocolo IP e a origem da internet. Posteriormente, as faculdades foram agregadas a essa rede. A coisa foi crescendo, até que na década de 90... No final da década de 80, início da década de 90, a coisa se expandiu de uma maneira grandiosa aí pelo mundo. Eu lembro até hoje quando chegou a internet no Brasil, né? Alguém aí lembra? Alguém, acho que nem eram nascidos, né? Discado. Uhum. Era do MIG, né? O MIG já era coisa antiga. Sabe meu primeiro e-mail qual foi? Zipmail, vocês conhecem Zipmail? Não ouvi falar, pois é, tá vendo a história, né? Vou fingir que eu não conheço para não denunciar.
CX, era fabiocx@zipmail.com.br, era o primeiro e-mail, meu. E buscador era o KD, lembra do KD? Nem existia Google, né? Então era uma coisa totalmente incipiente, década de 90, 94 começou a ficar mais forte isso. É, e aí a coisa foi crescendo muito rapidamente. Né? Imagina, 94 foi 20 anos atrás, não tinha internet. Hoje eu ainda penso assim, poxa, como é que eu fazia trabalho na escola, né, sem Google, né? Vocês hoje, vocês conseguem imaginar o trabalho na escola de vocês hoje, pesquisa sem internet? É, tinha as bases, né, aquelas enciclopédias gigantes assim que você tinha que escrever na mão. Imagina escrever na mão, hoje eu não consigo nem escrever, né, direito na mão, minha letra eu não consigo entender. Mas antigamente papel ao maço que você ia fazer pesquisa, fazia cartaz em cartolina, colagens assim, né, hoje sai tudo mais fácil. Né? Então a internet, essa primeira fase, que era a fase da conectividade, a gente tinha basicamente e-mail, navegador web e pesquisas básicas da internet, até o início da década de 90. Foi a primeira fase da internet, do seu início, na década de 60, até início aí da década de 90. Então, uma fase grande para poder popularizar essa nova forma de conectividade. Depois veio a fase da economia e rede, aí começaram a surgir o quê? As lojas online, começar a comprar, vender, negócios na web. Isso foi até o início da década de 2000. Posteriormente vieram as experiências colaborativas, a era das redes sociais, que começaram a surgir formas de interação entre as pessoas, conteúdos compartilhados, conteúdos criados pelos próprios usuários, Facebook, LinkedIn, Twitter, essas redes sociais, é a chamada terceira fase, terceira onda. E agora nós estamos entrando na quarta fase, que é a fase da internet das coisas. A gente conecta tudo à internet, relógios, carros, geladeiras, fogões. Já pensou? O fogão vai lá, pega na internet uma receita, faz para você o seu micro-ondas. Carros conectados que recebem sinais sobre congestionamento. Ó, você segue por aqui, o Waze, né? Segue por aqui que vai gastar menos tempo. Existe uma cidade na Ásia chamada Singapura, conhecem? Já ouviram falar? Fizeram lá uma experiência de colocar sensores nos táxis da cidade para mapear onde havia mais trânsito, mapear onde tem mais congestionamento durante o dia. E mais que isso, mapear onde tinha uma concentração grande de táxi, uma área grande bem atendida por táxi, e uma área que não era tão bem atendida assim por táxi, para poder distribuir melhor o serviço de táxi pela cidade. Claro que isso tudo feito com conexões, sensores conectados à internet, conectados a servidores, data centers grandes, e uma análise gigantesca nesses dados, porque é a chamada o Big Data, né? Então são muitos dados que são coletados, e a análise desses dados deve ser feita também de uma maneira diferente, de uma maneira especial, porque a quantidade de dados hoje gerada no mundo é gigantesca. E você conectando mais coisas à internet, essa quantidade aumenta ainda mais, aumenta exponencialmente, e o desafio fica cada vez maior. Então é uma coisa levando a outra. Não adianta você falar somente de internet das coisas, ou somente de internet. Você fala de internet, tem internet das coisas, aí você tem Big Data, aí você tem BI, Business Intelligence, em cima desses dados aplicados a Big Data. Você tem computação em nuvem. Então são todas as tecnologias interligadas para poder fazer a evolução dessa rede que a gente conhece hoje da tecnologia em si. Então, uma coisa interconectada à outra, uma coisa interdependente de outra. É interessante isso, né? Não tem mais um caso isolado, né? Então, você tem que saber um pouquinho de cada coisa. Quando você mexe aqui uma pecinha, essa pecinha vai ter influência em vários outros aspectos. Isso é bem legal, é bem interessante. E a gente vê aqui neste mapa a transformação que a gente teve desde o início da internet. Então, lá na década de 60, quando começou, a gente tinha mainframes. Alguém já viu mainframe? Não? Mainframe é uma coisa meio antiga, né? Mas ainda é muito utilizada. São computadores de grande porte, de grande poder de processamento, muitas vezes compartilhado por várias instituições. Lá no início da computação era muito comum, antes até do surgimento dos PCs.
que surgiram aqui no início da década de 80. Então a gente tinha lá em torno de 1 milhão de unidades de computadores, de coisas interconectadas. Com os PCs surgiu aí, subiu para 10 milhões. Aí foi aparecendo computadores pessoais, a internet, computadores portáteis. Esse número cai e cresceu para 100 milhões. Dispositivos móveis, celulares, smartphones, aumentaram ainda mais a quantidade de dispositivos conectados e até que a gente chegue aí a 100 bilhões de coisas conectadas na internet com essa internet das coisas. Então há alguns estudos, algumas previsões, a própria Cisco, vocês conhecem a Cisco? Sim. Uma grande empresa de internet, inclusive é parceira nossa nos cursos de pós-graduação, ela prevê que em 2050 nós teremos 50 bilhões de coisas conectadas na internet. Nós vamos ver um outro slide aqui que mostra esses números, a visão de cada um desses grandes fabricantes, desses grandes players, sobre como será a internet das coisas, quantos equipamentos terão conectados daqui para frente. Aí só vai ter protocolo IPv6, né? Ah, bom ponto, boa colocação. Um dos grandes desafios que nós vamos falar, é um desafio tecnológico, é a migração para o IPv6. Todo mundo conhece o protocolo IP? Já ouvi falar, pelo menos, né? Todo mundo, pelo menos, usa o protocolo IP. Você usa a internet, você usa o protocolo IP. O IP ele surgiu lá no início da internet, na década de 60, aqui. Como eu falei, o objetivo dele era permitir a comunicação, mesmo que um nó fosse derrubado, fosse destruído por uma eventual guerra. E ele foi criado lá atrás, a versão 4, que é a que é usada até hoje. Só que qual que é o grande problema do IPv4? Ele tem quantos bits? 32. 32 bits. Com 32 bits a gente consegue endereçar 2 elevado a 32 dispositivos. Como a ideia é interconectar cada vez mais dispositivos, cada vez mais coisas na internet, esse número, essa quantidade vai acabar, já está acabando. Aí foi criada uma nova versão do IP, que é o IPv6, que tem, ao invés de 32 bits, quantos bits? Acho que é 128. 128 bits. Então consegue endereçar 2 elevado a 128 coisas na rede. Cada coisa tem que ter um endereço único, né? Então... Só para ter uma ideia, quanto que é isso? Em que tamanho... Ah, cadê? Faz a conta aí na calculadora, mano. Mas não tem limite. Mas dizem que é o seguinte, é possível endereçar cada grão de areia na Terra, é o que dizem, né? Então é muita coisa. E esse é um dos grandes desafios do IPv, da internet das coisas, a migração para o IPv6, que está indo, mas a passos de lesma, né? Bem devagar. E aí isso, em abordar aqui um pouquinho, é um grande desafio da internet das coisas. Porque vai chegar, vai acabar o endereço IP e aí não tem como colocar mais nada conectado na rede. Só que a gente não vai nem perceber, né, quando mudar, ou vai? Para o usuário final não muda, o que tem que mudar é a infraestrutura da rede. Hoje, muitas redes já suportam IPv4 e IPv6. Os dispositivos finais, muitas vezes, que não suportam ainda o IPv6. Então é um trabalho de fabricantes grande que tem que ser feito e um trabalho de grandes operadoras de redes, operadoras de telecom, que devem ainda trabalhar para fazer essa migração de forma mais completa. E o IPv4, como ele conversa com o IPv6? Sim, é possível conversar com o IPv6, sim. Existem no meio do caminho gateways que permitem essa comunicação entre IPv4 e IPv6. Geralmente o que está acontecendo é que o dispositivo muitas vezes tem um endereço IPv4 e um endereço IPv6. Os dispositivos já são preparados para IPv6, então eles conseguem falar nas duas versões de IP. Mas aí você não vai ter mais nenhum espaço assim de máquina, vai ficar tudo em nuvem. Né? Espaço de máquina para? Não, eu digo assim, por exemplo, vamos supor, você vai ter hoje você tem um ambiente lá, mas você tem várias portas que você conecta, certo? Sim. Então não vai existir mais isso. As portas vão já conectando, porque usa o endereço, o protocolo TCP, que é o protocolo que está numa camada superior, que permitem essa conexão de serviços. Né? O IP é só para roteamento entre a rede, é para encontrar o caminho. Mas as conexões continuam sendo feitas em portas
TCP ou UTP. Só que para o usuário final isso é transparente. Quando você abre um browser para navegar na internet, você está usando uma porta, a porta 80 TCP. É. Sim, mas o usuário sabe disso? Cadê? Quem que é a moça de secretariado? Você sabia que você conecta na porta 80 TCP quando você navega no Google? Não. Não precisa saber, né? Isso é o pessoal técnico que sabe. O que vai acontecer, o que está acontecendo grande, de maneira forte agora, é a migração do que a gente chama das soluções on-premises. O que é uma solução on-premises? Alguém sabe? Em casa. É uma solução que você cria o seu data center, compra os seus servidores, instala os aplicativos, tudo internamente na empresa, por exemplo, para soluções na nuvem. Que aí você tem algumas vantagens. Quais são as vantagens de conexões na nuvem ou de colocar serviços na nuvem? Alguém poderia me dizer uma vantagem? Sincronismo. Ah, mas aí tá. Qualquer local. Se eu colocar meu data center, o data center está conectado na internet, também conecta a qualquer lugar. Sim. Né? Na verdade, você acha que passar a estrutura física que você tem na sua casa a utilizar uma estrutura na nuvem, né? Você tira a sua estrutura física, né? Você então, só fica só com um meio de acesso a ela. Sim, é. Você diminui bastante o custo porque não tem que investir em infraestrutura física. Você não tem que comprar seu servidor, você não tem que comprar seu data center, sua sala cofre, seu ar-condicionado, refrigeração, energia, etc. Isso é uma boa vantagem. Mas tem uma outra grande vantagem também, que é principal, talvez, do meu ponto de vista. Se você se declara um imposto de renda, todo mundo aí declara imposto de renda? Infelizmente, né? Mas eu queria pagar assim, 100 milhões de imposto de renda por ano, né? Imagina quanto eu ia ganhar, né? Mas infelizmente não pago tudo isso, né? Mas imagina o imposto de renda. Último dia de entrega do imposto de renda. Os servidores da Receita lá recebendo milhares de conexões. Vocês acham que o acesso nesse último dia vai ser maior ou menor do que nos outros dias do ano todo? Muito maior. Muito maior. Imagina se a Receita tivesse que investir na infraestrutura para atender a esse único dia no ano. E todos os outros dias do ano ficar com a utilização baixíssima. Ou seja, uma estrutura superdimensionada para atender um caso atípico de um único dia. Ia ter que investir milhões para deixar aquela coisa lá parada o ano todo para atender esse único dia. A nuvem te dá essa elasticidade, essa adaptabilidade para uma situação fora da curva, uma situação incomum. Então a rede, uma solução em nuvem, consegue você ou automaticamente ela colocar mais servidores, mais processador, mais memória de forma dinâmica para atender essas situações atípicas. E aí você paga só por esse dia que você colocou mais. Então ela tem uma grande elasticidade, uma capacidade de se auto-adaptar à necessidade e à demanda naquele momento. Então é uma grande vantagem também da nuvem. Por isso as pessoas, as empresas estão migrando para a nuvem. Ok? Tudo bem até aqui? Mas falando de internet das coisas, que está tudo relacionado, né? Um gráfico interessante também que eu trouxe mostra que a população da Terra, vermelho, é a quantidade de dispositivos conectados à internet. Então, note, em 2005, até que final de 2009, do início de 2010, a coisa virou. Tínhamos mais dispositivos conectados do que pessoas na Terra. E aí, em 2015, 4, 5 vezes mais dispositivos conectados do que população da Terra. E a previsão é que em 2020, 10, 15 vezes mais dispositivos conectados do que a população da Terra. Imagina, né? Coisa incrível, né? Será que o Terminator está chegando, né? O Skynet? Já pensou? Vocês já pensaram nisso? As máquinas se rebelarem com a gente? Já tem mais máquinas conectadas do que pessoas na Terra, né? Mais coisas conectadas. Se tivesse menos, acho que a gente já não tinha chance. Ainda não mais, então. Pois é. Bem, aí aqui mostra como seria, então, essa transição para a internet das coisas, né? Então, hoje, 99% das coisas ainda estão fora da rede. Hoje já tem mais coisas conectadas à rede, mais objetos conectados à rede do que a população da Terra. E ainda assim, 99% das coisas estão fora da internet. Estão fora da internet das coisas.
aí o crescimento inicial aqui, o surgimento da internet das coisas, e aí até chegar nos 50 bilhões de coisas conectadas. Internet, né? O que adianta? O que isso vai trazer para a gente se eu conectar uma coisa na internet? Tem que trazer valor, tem que trazer alguma informação útil, algum valor agregado. Manda a informação para a nuvem, um sensor que está ali naquela vaga, falando que a vaga está livre, e aí um computador na nuvem consegue calcular que tem um carro chegando, vai precisar de uma vaga, já manda essa informação para esse carro que está chegando, gerando valor, através do envio de dados por sensores. Aí o envio de dados é feito através de uma... da vaga, então vou juntar essas duas situações para poder disponibilizar essa vaga para aquele carro. Aí você recebe essa informação e você tem um valor.
residência do futuro. Muitas vezes de forma parcial, eu entendo, mas o que o Garden fala da internet das coisas? Internet das coisas, IoT, Internet of Things. Tem gente que chama também IoE, Internet of Everything. Então, tudo a mesma coisa, tudo a internet das coisas. É definida como a rede de objetos físicos que contém tecnologia embutida para se comunicar e sentir ou interagir com o ambiente externo ou com estados internos. Então, coisas que são importantes aqui, né? Objetos físicos, qualquer coisa que tenha tecnologia embutida. Por que tem que ter tecnologia embutida? Tem que ser um objeto autônomo, tem que ter capacidade de se comunicar, de mandar informações, de se conectar com outros equipamentos, com outras coisas, com as pessoas. Como, por exemplo, esse relógio aqui. Esse relógio, então, ele tem tecnologia embutida. Tem processador, tem memória, tem GPS aqui dentro. E ele fica o tempo todo apitando alguma coisa aqui. Então, monitora aqui meu batimento cardíaco, tem sensores. Então, é um objeto que tem tecnologia embutida. Uma outra consultoria também grande e renomada fala que a internet das coisas, o ecossistema da internet das coisas, inclui origem de dados, sensores e outros dispositivos como automatizadores embutidos no mundo físico conectado por redes para recursos de computação analítica. Então aqui ele fala de novo de tecnologia embutida. A internet convencional com os objetos, permitindo a comunicação entre o mundo virtual e o mundo real. Será que é uma nova infraestrutura mesmo? O que vocês acham? Roteadores, estão lá os switches, está lá o cabo de fibra ótica interligando as redes da internet. Essa é a estrutura que está por trás. O que nós temos são mais coisas, mais objetos autônomos, independentes, interconectados a essa infraestrutura. Mais interação, né? Homem-máquina. Mais interação, homem-máquina. Boa, vamos falar. Próximo slide, bom gancho. Ó. Bom, ensaiamos, depois a gente combina aquele almoço lá que a gente combinou. Bem, quais são os pilares, então, da internet das coisas, né? Quatro pilares básicos, que são pessoas, dados, processos e coisas. Então, a internet tradicional talvez tivesse somente esses três pilares. Agora, com a internet das coisas, surge um quarto pilar. Então, as pessoas são interconectadas através dessa infraestrutura da internet, trocam informações, trocam dados entre elas, pessoa a pessoa. Temos dados sendo transmitidos por essa infraestrutura, recebidos e enviados. Temos processos que disponibilizam as informações corretas para a pessoa correta, no momento correto. Então, processos que regem essa comunicação. E agora temos coisas que são dispositivos físicos com tecnologia embutida que também interagem neste meio. Passando para a próxima, estudo justamente o que você falou, né? Pessoa a pessoa, são os tipos de conexões que nós temos. Peer to peer, people to people, máquinas para processos, para pessoas, aliás, machine to people, que é o que ele acabou de conversar. Então, meu relógio está todo me mandando mensagenzinha aqui falando o que está acontecendo. Falando comigo. E temos também comunicação
máquina a máquina, machine to machine. Tem um filme muito interessante sobre tecnologia, chama de uma moça, que é um robô, na verdade. Ex-Machine? É, muito bom esse filme. Que mostra lá a moça tentando, a moça que é um robô, né, na verdade, uma máquina, tentando seduzir um cara para poder fugir do lugar onde ela estava confinada. Era um teste. Então ela estava lá dentro de uma casa, presa, e ela tenta seduzir um cara que foi convidado pelo criador da máquina para poder ser testado. E ela tenta seduzir o cara para poder fugir, poder sair dali. No final não vou contar, mas é bem interessante. Tem lá no Netflix o Asimov, que é o teste para saber se uma pessoa. Um teste que ele fazia, que ele propôs para descobrir se é uma pessoa ou se é um robô. Então faz através de perguntas, ele consegue saber se. Deduzir se aquela pessoa com quem ela está falando é uma máquina ou é uma pessoa de verdade. Então, isso faz muita referência a esse teste nesse filme. Desculpa. Ex Machina, né? É, Ex Machina. Então quer dizer que. Porque era uma coisa ilegal, né? Você tinha uma música que você queria compartilhar com alguém na rede, você colocava na sua máquina, e através do Emule, que era um software, ou software desse tipo, peer-to-peer, permitia então a conexão direta entre máquinas e usuários finais. Aqui não, aqui é people-to-people, é você interagindo com outra pessoa. No Facebook você vai e comenta uma foto de alguém, então você está interagindo com aquela pessoa, né? Então é um conceito um pouco diferente. Tudo bem? Podemos seguir? E aí, uma aplicação bem interessante para a internet das coisas está sendo feita lá em Barcelona, que é tornar a cidade inteligente. Que a gente vai ver um pouquinho desse vídeo aqui que mostra o que está sendo feito lá em Barcelona, uma aplicação prática e real aí da internet das coisas. With 180,000 people a day moving into cities, the competition between cities will continue to grow economically, environmentally, and even socially. The cities that embrace technology will surface as the winners. Think about it. Only 1% of what can be connected is connected today. Imagine the possibilities. The internet of everything has arrived. Basicamente isso, somente 1% das coisas estão conectadas hoje em dia. Imagina as possibilidades de conectar todo o resto. By connecting its people and things, the city Wi-Fi, Barcelona is creating new services, richer experiences, and unprecedented economic opportunity for its people, for its businesses, and for its partners. Barcelona is a social living, and technology is able to make this social living possible. We face in Barcelona the very same problems that every city in the world faces. So we want to tackle those problems with technology. De lixo, de restos. Lá já tem conexões, uma rede toda conectada, uma cidade toda conectada com muitos pontos de Wi-Fi que permitem a troca de informações entre as pessoas e entre as coisas. Gerenciamento de estacionamento, tudo isso já existe em Barcelona. Então, um aplicativo que você vai lá onde tem vaga na transação. Horário de ônibus, você está chegando, se não está. Então, os pontos de ônibus têm a informação. Onde está vindo ônibus, onde está o ônibus, monitorando para você saber se dá tempo de tomar aquele cafezinho, se pegar o ônibus. Não. Barcelona's citizens not only enjoy the smart bus stop experience, but are also able to maintain their Wi-Fi. Isso que eu quero fazer, colocar Wi-Fi em todos os ônibus, lá já tem. This allows citizens to get the same sensation of connectivity as they get at home.
understanding that much of a city's energy waste comes from less than optimal use of lighting. O gerenciamento das luzes da cidade, tudo interligado também na rede. Optimize maintenance and provide a safe environment for citizens. A city-wide network of sensors provides city officials with concrete information so that they can make decisions based on real-time data. Getting information on the flow of citizens, on noise, on pollution, on traffic, and weather conditions allows cities to streamline the city operations. Bom, então todo o tráfego, poluição, congestionamento. Economic sustainability, social sustainability, and environmental sustainability. Barcelona has made a blueprint of what cities can become, and this is what new standards, full sense of what in Barcelona. Technology is for people, technology is for using it, and technology is for improving citizens' lives. We are sure that the Barcelona of the future will be even much better than it is now. Smart cities represent places where people will want to live. By connecting the unconnected, cities will be completely transformed. These are the cities that will harness the power of the Internet of Everything. E a Cisco é uma grande parceira lá da cidade para poder implementar isso, né? Infelizmente, nem com tanta tecnologia consegue evitar os loucos de fazerem bobagem, como aconteceu semana passada lá em Barcelona, né? Mas é um projeto bem legal, bem interessante, e funciona, a coisa já está funcionando lá na cidade de Barcelona. Inclusive, em relação aos ônibus, também já tem hoje aqui aplicativo que mostra no ônibus. Sim, já tem. Spotify, sim. Há 4, 5 anos atrás eu fui em Madrid. Em Madrid já tinha no ponto de ônibus lá, o local assim mostrava onde estava cada ônibus. Aí você entrava no ônibus, o ônibus falava assim: olha, esse aqui é o ponto tal, tem conexão com as linhas tais, tais e tais, então se você quer ir para tal lugar. Para as pessoas poderem ter mais informação. Hoje em dia, informação está em todo lugar. Então você tem que saber trabalhar essa informação de maneira adequada para que traga valor para as pessoas. Qual é o risco de um ataque terrorista, cibernético, transformar a cidade? Tem esse risco? Tem. Por isso a importância da segurança, né? Tudo tem que ser feito de uma maneira segura. Vocês conhecem o CERT-BR, que é um... É uma instituição do Brasil que controla a internet ligada ao registro BR, que é o Centro de Reporte de Incidentes de Segurança. Eles têm várias palestras sobre segurança. E um dos principais pontos que eles falam em relação à internet das coisas é que as empresas, muitas vezes, que fazem objetos para a internet das coisas estão cometendo os mesmos erros que eram cometidos anteriormente, lá atrás, que foram resolvidos sem a internet das coisas. Por exemplo, criando softwares com bugs, com backdoors, softwares ou soluções, coisas com senhas fracas. Controlar outras coisas na sua casa. Mas a responsabilidade da segurança da empresa que fornece o serviço ou do usuário que utiliza? Conjunta, dos dois. Uma solução para em relação àquele problema de segurança que foi detectado. Não adianta, não existe duas coisas, né? Você não pode desleixar. Tem essa agilidade para poder dar essa correção no tempo necessário. Bem, aqui de novo a questão das questões das coisas conectadas, né? 2020 chegando ali a 50 bilhões, já estamos aqui hoje. E aqui a visão dos grandes players do mercado em relação à internet das coisas.
Então, o Google estima que em 2018 terão 9 bilhões de coisas conectadas no mundo. Números gigantescos. Então é um caminho que não tem volta. Vai seguir por esse caminho, conectar as coisas na internet. Aplicações, então. A gente viu a questão do estacionamento, de vaga, de carro recebendo já o endereço via internet. Carros autônomos trabalhando sozinhos, sem motoristas, para um carro autônomo. Imagina um carro dirigir sozinho, né? Coisa de louco, né? Jetsons, né? Mesmo Jetsons, até a navezinha o cara tinha que pilotar, né? Imagina o tanto de controle, de comunicação que esse carro deve ter, de interação, para que ele possa andar sozinho pela rua normal. Né? Quantos sensores deve ter nesse carro? Que ele deve monitorar o tempo todo, né? Alguém confiaria em entrar no carro sem motorista? Eu queria saber se será possível com a pavimentação no Brasil. Porque uma coisa é você fazer isso em Barcelona, que é tudo pavimentação. Não é questão de pavimentação, né? A questão é ter sensores. Pode ser uma estrada buracada. Se a estrada buracada tem sensores ali do lado que permitem essa comunicação, o carro saber para onde ele deve ir, tudo bem. Até o buraco, colocar um sensor no buraco, aqui tem um buraco, ele desvia do buraco. Então a questão são os sensores que vão estar ali permitindo essa comunicação. Então em qualquer lugar é possível, desde que tenha a infraestrutura necessária. Estrutura de sensores, de dados, de rede que permita essa comunicação. É, o que a gente viu lá da senhorinha lá sendo monitorada até pela própria filha, pelo médico, por hospitais, imagina você chegar. Então é uma aplicação interessante. Na indústria, automação de linhas de produção, meios de pagamento, já ruim. Brasileiro é fogo. Já vamos dar calote, né? Aí você compra um carro, aí você não paga a prestação e para de funcionar. Pode ser, né? Então entregado com o banco ali, ó. Tá lá, ó, caiu o pagamento, o boleto entrou, pá, funciona. O pagamento leva e alguns caras desbloquearam a máquina. Uma máquina dessa, porque vai mexer nessa parte de garantia. É, porque a máquina está conectada, né? Então o cara controla. Tem muitas máquinas que são assim, controladas via remotamente. Solução ou suporte, tudo remoto. O cara vai, conecta, entra na máquina, vê qual que é o problema, conserta remotamente. Mas é interessante esse exemplo, muito legal. A questão da área da saúde, o Instituto do Coração está desenvolvendo um software para fazer o acompanhamento dos pacientes. Vai virar todo o histórico, todo o pontuário do paciente. Assim, quando o médico chegar, puxa no histórico, você sabe tudo o que aconteceu. Tem um lado bom, também tem um lado ruim, você vai ficar na mão de uma máquina. É uma máquina ali, a própria máquina vai te dar um medicamento se necessário. É verdade, tem um estudo, acho que vou até mostrar aqui, tem um exemplo aqui que fala disso, de como você está, uma pessoa está internada, ela tem que tomar remédio de tempo em tempo, remédio tal, na hora tal, remédio tal, na hora tal. Hoje quem faz isso é a enfermeira, sujeita a erros, né? Então já estão criando máquinas, existem máquinas que fazem isso automaticamente. E aí a máquina vai lá, a pessoa tem que tomar um remédio, a máquina vai lá, aplica o remédio nela. É um problema de segurança que foi corrigido já, mas havia uma falha de segurança que poderia ser explorada. Imagina a consequência, né? O cara vai lá, entra, invade a máquina e dá um remédio errado. Né? Programa, reprograma a máquina, dá um remédio errado, uma dose maior. Então tem esses riscos todos envolvidos. Mas legal a ideia, o exemplo. Na área de segurança, monitoramento,
Então, fica o tempo todo monitorando ali a cidade, vendo reconhecimento facial. Então, tem gente procurada, o cara já vai monitorando tudo que acontece ali. Opa, achei ali uma pessoa procurada pela Interpol. Maluf, já tá ali. Aí já manda pra polícia, e a polícia já vai lá e prende o cara. Então, muitas aplicações na área de segurança também. Na área de manutenção, como o exemplo da máquina aí que foi bloqueada, de intervenção. Transporte, então, nem se fala, interligação entre transportes, saber aonde está o seu ônibus, quanto tempo vai demorar, e várias outras. O céu é o limite, né? O que você pensar, você tem aplicação para esse tipo de solução. Então, na produção, um exemplo aí de como é usado na produção, então, análise de dados multidimensionais em tempo real, colaboração por vídeo integrada, rastreamento remoto de recursos físicos, então saber onde está cada caixinha, você produz um equipamento caro, põe um chipzinho nela com RFID e vai monitorando tudo passo a passo aonde está indo aquela entrega. Aquelas bikes que caíram lá no Porto de Santos, né? Energia, então pode incluir a integração de dados de sensores, capacidade, direcionar a equipe, análise de diversos tipos de soluções de energia. Então sabe, por exemplo, que se virar, sei lá, esse moinho para um outro lado, talvez tenha mais vento, gere mais energia. Então, tudo sendo monitorado ali em tempo real, para que você tenha uma energia mais eficiente e mais barata. Setor varejista, então pode incluir vídeo, análise de comportamento do cliente. Olha só que legal esse negócio de análise de comportamento do cliente. Hoje em dia a gente está ferrado, estamos sendo monitorados o tempo todo. O Extra, Pão de Açúcar, conhecem? Lançou um aplicativo, está aqui no meu celular. Ele sabe tudo que você compra. Quer pôr o CPF? Quer, aí você põe o CPF. Sabe tudo que você compra. Sabe o que eles fizeram? Venderam essas informações para os fabricantes. Os fabricantes sabem que você compra leite condensado, né? Aí ele te manda pelo aplicativo desconto para você comprar leite condensado. Personalizado, só para você. Então, se você for lá, você tem 30% do seu fabricante, porque sabe que você compra. E pior, ele manda para mim para outro fabricante. Então, o cara lá da Itambé, que é outro, olha, você compra leite condensado. Tá lá. Então, tá aqui, ó. Clube Extra. Aí ele fala: meu desconto. É o desconto para mim. Se você quiser verificar, eu também quero comprar para esse preço que está na tomate. Ó, só coisa saudável, né? Então tá tudo aqui, aí me dá desconto de 30% no sabonete Dove, que é uma aplicação na área de saúde. Então tem tudo aqui no seu celular. Então você consegue saber o seu histórico lá do seu batimento cardíaco, através do equipamentozinho que vai sincronizando. Então criando conexões para mudar o mundo, né? Dispositivos e pessoas.
pega lá, pega dentro do contexto, vem na árvore, limpa o dedo de bolso, não dá mais pega, né? Mora qualidade adequada. Muitas vezes não consegue nem dentro de São Paulo assistir um no Japão. Quando eu pude ir lá. Aí eu cheguei aqui, ia deixar a família aqui, né? Falei, vou botar um espírito aqui, espírito. Conecta na rede, esse servidor dá para ele o endereço dele. O que você pode fazer é reserva. Aí cada empresa adota o seu assunto do backup, né? Então, mas essa não é o backup, a questão é, se quiser rever isso aí, você tem acesso à informação. Hoje em dia, por exemplo, privacidade na. Não sou um baluamba de net que pode ser acessada pela internet. Então, lançada tem uma vulnerabilidade para ataques. Então, a pessoa está na rede, ela consegue controlar via remotamente o seu celular, por exemplo, a universidade. Tem gente que é meio habituada em relação à segurança, sabe o que a pessoa faz? No notebook, põe uma fita adesiva. Mas, assim como a lâmpada,
sem uma rede segura, uma infraestrutura boa. Não temos internet das coisas. Então, o curso aborda justamente isso, né? Para que a gente possa ter uma rede adequada.